Meninas, acabamos de sair do postinho, gente. Ele tomou duas vacinas, duas furadinhas. Mas chorou, mas se olhou, não foi, vó? Tá aqui, ó, gente. Já dormiu. Duas vacininhas na perna, que dá reação, gente. Ai. E tomou uma gotinha. Mas, enfim, a gente tem que dar, que é pro bem deles, né? Né, vovô? Vai com todo o dengue aqui. Chega só no seu lado de choro. E agora a gente tá indo pra casa. Tem que comprar um remedinho pra ele. Olha, gente, como ele tá aqui, ó. Ai, coicota de vó. Gente, tô rindo, dormindo, rindo, gente. Chegou na hora com o soninho. Chegou com o soninho grande da vacina, meus amores. Agora a vovó vai passar o dia todinho cuidando dele, meu Deus. Né, vó? E titia também. E titia também, meu filho. É, gente, ela tem um cuidado tão grande nele, que é um bem, né, meu filho? Uhum. Meu filho quer bem. Eu pensei que era no braço a vacina. Fala baixinho, é. É, olha. Vovó vai deixar dormindo aqui. E depois vamos fazer a compressa na perninha dele. É teu manto, branco é seu lar. Mãezinha querida, milé. Vá pro céu, gente. Ele ama eu cantar essa musiquinha pra ele. Ele ama. No instante ele pega no sono. Coloquei aqui o termômetro, que ele tava um pouquinho quente. Não sei se ainda tá em 36 ainda. Não sei se vai dar febre. E tamo aqui. Cuidando dele, né, Lulu? Uhum. Vovó já fez a compressa já na perninha. De tanto instante, gente, eu tô colocando a fraldinha com água bem geladinha, essa fraldinha aqui, gente. É aqui, ó. Essa daqui eu boto na perninha, ele, de repente, ele puxa a perna, gente. Ele senta o geladozinho na perna e puxa. Mas tá muito dolorido a perninha, gente. Ele fica encolhendo a perninha, né, vó? Mas vovó tá aqui cuidando. Vovó cuida de meu filho, vovó protege, né, mamãe? Uhum. Né, meu filho? Uhum. Né, de cuidar dele. Estamos aqui, gente, deitadinho. Porque ele só quer ficar nessa posição assim, ó. Deitado por cima. Se botar ele de pá pra cima, ele não quer ficar. Então ele tá se sentindo mais protegido assim, né? E graças a Deus parece que não vai dar febre, não. Falta 2 minutos e ainda tá em 36,8. Oh. Graças a Deus. 36,8. Pronto. Desliguei, gente. Bota aí, Lulu. Bota aí no pulso. Aí, gente, eu vou ver se eu me ajeito mais um pouquinho aqui. Pra a posição tá muito ruim. Pra poder ele ficar mais confortável aqui comigo. Meninas, ele fica aperreado com o flash, deixa eu falar. Hoje já é outro dia, hoje ele amanheceu melhor, teve febre só ontem à noite. Né, vovó? Ele disse, hoje é dia. Né, vovó? Ele disse o quê, Lulu? Ele disse, hoje é dia com a boca. Foi, mamãe? Vovó, Lulu tá mentindo, vovó. Eu não sei falar, vovó, não sei. Mas as pessoas têm que dizer. Eu não sei falar. É difícil, um pão, boião. Ah, oi, bonito. E o Lulu? O bichinho olhou pra titia. Brinca com ele, Lulu, brinque. Bichinho. Brinca com ele. Brincar? Sim, olha ele dando a mãozinha a você, olha. Eita. Brinque. E olha o meu dedinho.
É. Arrochando, meu Deus. Fala com ele. Acho que ele tá pensando que vai cair. Ele tá olhando pra você. Fala aí, Vini. Ai, a Rita tá gostosa. Gente, ele ri demais com o Lulu. Brinca. É daqui a pouco é quando toca na mão dele. É, fala com ele. A música, Luísa. Diga, menino lindo de vovó. De vovó não, de titia. Gente, ela chama de titia. Vai, cante pra ele essa musiquinha. Borboletinha tá na cozinha. Devagar. Fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, pena de pau. Olho de grito e nariz de pica-pau. Pau, pau. Agora fale. Fale com ele. Eu acho que ele tá vontade de rir. Tá. Eu rindo. Gente, ele é desse jeito pro lado de Lulu. Tem dia que Lulu conversa com ele, ele morrendo de rir. Mas tem aquele Lulu não quer conversar. Né, vó? Tem aquele que minha tia não quer conversar com eu. E eu pensei. Porque só quer brincadeira, eu acho. É, mas ele quer conversar com meu filho. E ele gosta. Não tá vendo que ele ri? É porque ele gosta, meu filho. Dá vontade de rir de novo. Dá. Você tem vontade de quê? De fazer o quê com ele? De dar um cheiro bem grande. Não, você disse que tem vontade de dar um cheiro bem grande? Né? De ontem. Deu? Quer ver, gente, olha. Ah, o botãozinho tá aqui, tia. O botãozinho pra que é? Você tá aqui, tia? Ah, menino bonito. É. O bichinho ainda tá olhando pra titia. Tá, ele quer brincar com você, conversar. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, pena de pau, olho de brilho e nariz de pica-pau, pau, pau. Ah, meu Deus, gente, olha. Tá aqui ainda com a roupa de dormir, olha. A Lorena vai tirar pra dar um bombom nele. Vamos ficar todo gatão, né, vó? Depois que toma esse bombom, vovó? É, vovó, eu sou um gatão da vovó. Eu sou um gatão. E de titia também. E de titia também. Bom, vovó vai ajudar. Agarra meu dedo. Tirar a roupinha pra tomar bombom. Agarra. Quem é o menino de vó? Quem é? Quem é o menino de vó? Fala pra quem é o menino da vovó. A vovó! Oh, não sou ali não, vó! Não tô ali não! Olha a xuxinha! Olha a xuxinha! É o menino de vó? É o menino de vó? É o menino de vovó? É sim, vó. É o menino da vovó? É sim. Quem é o menino da vovó? Quem é o menino da vovó? Quem é? Ai, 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 vovó. Ai, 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 se engasgou com a loja, vó. Oi, meninas, menina. Hoje já é outro dia, gente. Graças a Deus, Samuel não tá mais, Gente, ele tava muito enjoadinho no modo da vacina, né? Então, eu não gravei mais nada, porque ele tava muito enjoadinho dessas vacinas. Graças a Deus, hoje é outro dia. Ele já amanheceu melhorzinho, tá dormindo ali num soninho maravilhoso. E hoje, meus amores, eu vou mostrar a vocês o cantinho que Luísa vai começar a estudar. Como vocês sabem, não tá tendo aula, né? Então, as aulazinhas é em casa agora. Então, a professora dela passou algumas atividadezinhas. Vou aprontar aqui o cantinho, gente. Vou colocar nessa parede aqui, que é mais diferente pra a parede. É mais arejado. Pra parede, não. Pra janela, é mais arejado. Porque ali é muito escuro. É, lá na sala é muito escuro. É verdade, Lulu. Gente, Lulu já está arrumadinha. Já está com a roupinha da escola. Porque é bom a gente já deixar ela com o uniformezinho da escola, né? Pra que...
ela se dedique mais, para ela se sentir que está fazendo os trabalhinhos de casa, que é preciso estudar. Eu já estou sentindo. É, tá vendo? Já tá se sentindo, ela tá dizendo. Então, tem, vou organizar aqui o cantinho, tem colocar aqui o ABC de 1 a 10, as coisinhas dela, tá bom? Só não vou colocar o quadro hoje, porque ainda eu não comprei o quadro, tá bom? Então, vamos organizar, né, Lulu? Sim. Vem aqui mostrar as meninas como é que você tá. Olha, gente. Pode vir, mãe. Ela tá com a roupinha da creche, gente. Tá linda. Mamãe arrumou ela, né, meu filho? Aqui, meu amor. Olha, gente. Tá linda de mãe. Abaixa aqui pra as tia ver as roupinhas. Que coisa linda, né, mãe? Então, meus amores, vamos organizar. Eu vou mostrar aqui o materialzinho que ela tem aqui. Pra poder a gente pregar aqui as coisinhas na parede. Depois que tiver tudo apregadozinho, aí eu mostro bem direitinho pra vocês, tá bom? Então, vamos lá. Olha só, meninas, Lulu tava fazendo uma atividadezinha aqui, gente, essa aqui já foi do ano passado, que ficou sem terminar, então eles repassaram o livrinho pra gente estar ensinando em casa, eu tô sempre ensinando a ela nesse livrinho, né, Lulu? Eu tô aprendendo. Tá aprendendo, meu amor? Meu amor, gosta de estudar? Gosto. Tá bom, a gente tem que aprender, a gente tem que estudar, que é o futuro das crianças, tá bom? É, mas Rafa vai estudar também. Vai, todo mundo... Eu escolhi Laone. Escolheu Laone pra fazer a tarefinha? Aham. Uhum. É lindo. Mas, mamãe, eu vou lá na casa dela, ela vai. Meu amor, as tarefinhas, nenhuma criança vai na casa de ninguém, a gente vai fazer em casa mesmo, sozinho, gravando pra mandar pra tia. Tá bom? É assim, depois quando começar as creches, é que meu filho pode ir, tá bom? Sim. Aí, gente, ó, é aqui, ó, lápis, que ela vai precisar, tem cola, tem tesoura, tem pincéis, tem apontador, aqui é um caderninho, gente, aqui. Um caderninho azul. É, que a professora dela mandou pra ela. Aqui são as tarefinhas que ela também foi do ano passado. E aqui tá a foto do índio. É, meu amor, do índio. Do aqui índio. É uma tarefinha que ela vai fazer só a próxima semana. Hoje só faz ser a apresentação. E apresentando o amiguinho. Aqui, ó, é pra pregar tudo na parede de 1 a 10. E aqui é o ABC. Aí a gente vai colar. E aqui esse... Esse caderno aqui vai ser pra mim ensinar ela em casa, tá bom? Aqui vai ser o do índio, gente, pra eu fazer com ela e colocar na cabecinha. Então, vamos lá começar a fazer nessa parede aqui. Gente, olha só, o Lulu riscou ali. Essa parede é melhor, meus amores, então vamos lá. Meninas, olha só, o que eu vou fazer. Gente, como a folha... peraí, meu amor. Uma aranha. Como a folha é um pouco grande, então eu vou diminuir um pouquinho aqui essas barrinhas brancas pra poder... Com a tesoura. Pra poder colar na parede pra que tenha mais espaço, tá bom? Porque se eu colocar assim, vai tomar muito espaço. Eu tava querendo cortar até aqui, só que eu vou cortar aqui... E mais aqui, pra ficar esse branquinho, deixar esse branquinho ao redor. E esse daqui eu não vou precisar cortar não, que já veio assim, tá bom? Então, vamos lá, gente. Vou cortar agora. To look my way, never.
Olha, meninas, assim, tá vendo, ó? Pra diminuir, porque o espaço aqui na minha parede, eu acho um pouco pequeno, sabe? Então, vou deixar assim. Vou cortar só um pouquinho aqui. E assim eu vou fazer nos outros tudo, tá bom? Time, I remember tonight I found something here with you. Running by the roadside, wait up for me, I'd go anywhere that you do. Put it all out in the open, now we don't have to control it. Put it all out in the open. If it's only for a moment, it's a lifetime of emotion. Put it all out in the open. Meninas, olha só como o cantinho de Lulu ficou lindo, o cantinho do aprendizagem, ó. Coloquei o ABC todinho, gente, não podia mais colocar mais alto, porque, ó, não ficava lá em cima, ficava rindo pra ela estudar, né? Coloquei o ABC todinho aqui, ó. Essas duas letrinhas eu botei aqui pra não ficar tão baixo. Aqui, gente, mostra seu material, Lulu. Aqui é um caderno. Aqui, gente, as tarefinhas que tem pra ela fazer. Muitas tarefinhas, né, meu filho? Ó. Ela tem casa. Tem muitas coisas. E o meu outro. É, e outro livro. Agora, tá os... livro e esse... Aqui tá os lapinhos dela estudar. Esse. Eu dou um pincel. Um pincel. Depois mamãe compra tinta pra você desenhar. Eu quero de unicórnio. Tá bom. Aqui, gente, ó, tá aqui de 1 a 9. Gente, parece que eu deixei um pouquinho torto, mas não tem problema, tá vendo, ó? Tá lindo a aprendizagem dela. Agora meu filho vai aprender a contar de 1 a 10, né? E meus amores, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parabéns, mamãe. Gente, agora eu vou mostrar um pouquinho dela se apresentando. Que esse vídeo, ela se apresentando, eu vou mandar depois. Ela se apresentando, eu vou mandar pra tia dela, pra professora dela. Aí depois tem outra tarefinha, né, Lulu? Então vamos lá. Lulu, como é seu nome completo? Luísa Lucas Lima. Como é o nome do papai? Alessandro. Alexandro, né? Como é o nome da mamãe? Adilene. O nome de neném? Lorena. O nome de Dedé? Lara. E o nome do bebê? Samuel. Samuel. Você tem quantos anos? 4. 4 aninhos. Você estuda? Estudo. Você gosta de estudar? Gosto. Gosta, meu amor? Gosto. O que olha, que você... Olha o tamanho do lápis. Tô vendo. O que que meu filho mais gosta? É pintar e desenhar. Ai, que coisa linda. Pintar e desenhar é muito lindo. Mas olha,
lápis. Muitos lápis. Muitos lápis grandes. Tá lindo. E os outros são pequenos. E essa é uma tarefinha, né, meu amor? Uhum. Vai lá uma letra, faz parte da ABC. Meu nome é Luísa. Como eu gosto de você. O L é uma letra que faz parte da ABC. Meu nome é Luísa. Como eu gosto de você. Qual foi a coleguinha que você escolheu? Lauane. Lauane. Esse é o nome de Lauane. Qual é a primeira letra do nome Lauane? É um L de Luísa, né? L de Luísa, L de Lauane. Então vamos cantar a musguinha? Essa é de Lauane. É, vamos cantar a musguinha. E esse é meu. Cantar a musguinha agora. O L é uma letra que faz parte de ABC. Meu nome é Luísa. Como eu gosto de você. O L é uma letra que faz parte da ABC. É Luísa, como eu gosto de você. Parabéns! Fez a tarefinha bem linda. Aprendeu a musiquinha, não foi? Foi. E hoje você apresentou o seu nome e o nome da? Lauane. Coleguinha Lauane. Meninas, olha só, finalizando tudo, né? Como eu mostrei pra vocês aí, ela fez duas apresentações, fez uma apresentação pra mandar pra professora e fez uma tarefinha que era mostrando, cantando a musguinha, né? E apresentando a coleguinha dela também, né, Lauane? Uhum. Meu filho, gostou dessa aulinha? Gostei. E agora, gente, vou tirar um dia na semana para poder ensinar ela quando vir as tarefinhas da professora, né, meu amor? Uhum. E Lulu agora vai aprender a fazer o ABC todinho, né, meu amor? É. E contar de 1 a 10. Ela já sabe, gente, de 1 a 10, mas tem hora que ela, quando chega no 6, ela esquece um pouco. Então eu vou trabalhar bastante de 1 a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10. Tá vendo, gente? Acho tão lindo, mas se Deus quiser, ela vai aprender tudo. Então, a gente vai finalizar por aqui hoje e depois teremos mais tarefinha, né? Dê tchau às meninas. Tchau. Olhando, meu amor, diga tchau, tchau, meninas. Tchau, menina. A coisa linda de mãe. E é isso. Oi, meu amor. E é isso, meus amores. Vim finalizar o vídeo. Hoje eu adorei apresentar, fazer as apresentaçãozinhas com ela, ensinar ela, ensinei bastante, gente, já o ABC, de 1 a 10. E ela, ó, no instante aprendeu a musiquinha, ó, cantando direto. Meu amor, gostou? Gostei. A gente tem que estudar, meu amor, que é o futuro das crianças, é estudar, tá bom? E espero, meus amores, que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostar, deixa o joinha, comenta aí. E até a próxima, meus amores, se Deus quiser.